Vou eu mostrar quem é e quem não é. Amém. Pastor, é o diabo que está falando ali. Ele diz, não, pastor, essa mulher é uma profeta aqui na igreja. Ele é o diabo, pastor. Profecias e manifestações de Deus ou da carne, ou pior, ou malignas. Eu quero mostrar para vocês o trecho de uma profecia de Cristina Maranhão e da missionária Suzana Paula, algo que está viralizando. Vou mostrar o que um pastor falou sobre isso, juntamente com a irmã, que é algo, gente, de trazer muito temor ao coração. Dá um vídeo forte, entra dando um like para nos ajudar, que você sabe que é de graça, custa nada para você. Aproveita aí, dá um like para nos ajudar. E não é inscrito ainda, não perde tempo, vem para essa família abençoada, se inscreve no canal para você não perder vídeos, assuntos, temas de relevância. E para você que está precisando complementar a sua renda mensal, um novo ano chegando, talvez algumas dívidas pela frente, no fim do vídeo tem uma oportunidade muito especial esperando por você, de forma honesta, de forma segura. Fica comigo até o final que eu vou explicar exatamente como funciona. Bora lá. A verdade é que nós estamos na era das profecias. É tão fácil você encontrar uma profecia aqui na internet, no YouTube, em alguma rede social. O grande problema é que boa parte, na verdade, a maior parte dessas profecias de internet não são de Deus. Essa é uma grande verdade. E a Bíblia mesmo diz que nós conhecemos a árvore pelos seus frutos. Tem uma profecia agora de Cristina Maranhão que está viralizando. Eu vou ver se eu consigo colocar um trechinho dela aqui para vocês verem. E muita gente entendendo que é uma mensagem de Deus em relação a esse ano de 2024, alguns apertos que a igreja irá passar, alguns juízos de Deus que irão acontecer. Vou mostrar um trechinho para comentá-los na sequência. Eu tenho uma palavra muito forte para mostrar para vocês aqui, uma experiência de um pastor, também de uma irmã em Cristo, e eu quero comentar algo muito sério sobre isso e sobre um trecho da profecia da missionária Suzana Paula. Mas dá uma olhada aqui, um trecho aqui dessa profecia de Cristina Maranhão. Tempo de reboliço na terra, diz o Senhor. Os que estão dispersos vão vir como lágrimas. Rebentre, camandube, açaí. Tempo de ajuste na terra, diz o Eterno. Tempo de reboliço, de pranto, de ai. Rebentre, rebanto, cara sobre. Estou chamando o povo para se aproximar de mim. O povo que não se prostrou diante de Baal, que é mentre. Mas o trigo vai separar do joio. E o joio vai sair do meio do trigo, diz o Eterno. Rebicara subi, reminácia. Este ano eu vou fazer algo grande. Rebraraiácia, queminácia. Reminigibara subi, camandara subi. Eu vou mexer na terra de forma grande. Ela manda caminhar a subir. É preciso isso, porque muitos estão dormindo. Muitos estão brincando com a minha palavra. Estão profanando o meu templo. Estão profanando o meu altar. Eu vou acertar. É mica. Ele para subir, calabanda. Reminaga subir. E avaliando aqui o trecho dessa profecia, não é uma avaliação no caráter da Cristina Maranhão, longe de mim isso, mas estou me limitando aqui à profecia, eu vejo que essa profecia se enquadra num bojo daquelas profecias que não dá para constatar se se cumpriram ou não. Uma profecia genérica. Ah, vou eu fazer algo grande no ano de 2024. Gente, ao longo de um ano, muita coisa acontece. Olha nesse ano anterior as coisas que aconteceram. Guerra de Israel com a Palestina, terremotos, conflitos, coisas absurdas. E com certeza, ao longo desse ano aqui, tem muita coisa por acontecer no mundo. E é muito fácil de, quando acontecer, associar isso a tal profecia. E afora as coisas óbvias. Ah, vou separar o joio do meio do trigo. Isso a Bíblia já fala que vai acontecer naquele grande dia, no dia do juízo. É que haverá separação entre o joio e o trigo. É lá, no dia da ceifa. Ah, é tempo de se arrepender, é tempo daqueles que não se prostraram diante de Baal, de estarem na minha presença. Sempre é tempo, sempre. Então, assim, é uma coisa óbvia. E eu vejo que tais profecias servem muito mais até para promover tais profetas ou profetisas como homens e mulheres de Deus do que trazer, de fato, uma mensagem real de Deus para a vida das pessoas. E isso é uma grande verdade. Profecias genéricas, que não dá para a gente saber se vai se cumprir, se cumpriu ou não. Agora, os profetas bíblicos,
A gente vê como Elias, nesses dias não vai chover segundo a minha palavra e de repente não chove. Ou o profeta Jeremias, quando foi confrontado pelo falso profeta Ananias, olha, no fim deste ano você vai morrer porque falou em rebeldia contra o Senhor e a profecia vai e se cumpre. Quando é de Deus, a gente constata o resultado daquilo. Mas, até de forma um tanto sagaz, muitos profetas estão profetizando profecias que não dá para você fazer uma avaliação concreta do cumprimento. E são profecias também do óbvio, mas são proferidas de tal forma para que provoque esse efeito nas pessoas, de que realmente é algo ali de Deus, é um homem de Deus, uma mulher de Deus que está trazendo tal profecia. Eu quero mostrar um trecho também da profecia da missionária Susana Paula, e essa aqui tem causado estranheza em muitas pessoas pela forma como ela está expressando a profecia, e sem dúvidas, é uma coisa assim bem atípica e para mim uma coisa inédita. Essa forma dela se expressar, vou mostrar um trecho para vocês para na sequência mostrar a experiência de um pastor a respeito dessas coisas. Algo muito sério que precisa ser falado. Antes, dá uma olhada. Eis que sou a porta! Ai, minorra, séria de caminhão! Tenho eu observado o homem na terra! Ai, me que minorra, ma! Ai, que nem me combatara, valeu, bicho! Ai, que me do curiaba, tchô, não breca, mandara, baia, menina! Ouçam, ouçaia, maia, o que o Espírito diz às igrejas, porque tem um poré da Yadere Bandaia. Robaia-me no gossurieha, vou eu mostrar quem é e quem não é, amendeia-se. Vou eu mostrar quem eu chamei e quem não chamei, tem que me nos. Ai, que lava suba é tempo de selecionar, amei eu choa. Ai, muitos não acreditam naqueles que chamei é de quemelsa. E acreditam em carros, em cavalos, em homens. Mas não acreditam no meu espírito. Mas eu justificarei os meus que falam a minha palavra. Aqueles que andam na minha presença. Labregue mandou comandar. Ai, eu sou juiz. Ei, e justificarei aqueles que estão sendo injustos. Rabageminaia. Rabacamando gumesé. Os que estão sendo injustiçados pelos injustos. Serei eu juiz da terra. E muitos de Labrageminaia andai descerão porque toca nos meus ungidos. Mas eu levantarei uma geração de Kamalenorobalabai. Arrabacomendegassulibrai, alabrai, que chamará a atenção dos povos da terra. Arrabacomendegassulibrigiamandogomantria. Porque muitos precisam ver como eu uso, como eu faço. Levantarei uma geração de prodígios e maravilhas. Rabagimidogomamaia. No meu nome, requebedelebrasébia. E muitos terão que ver a minha glória e a minha presença. Shuebiahandai. Nas minhas promessas. Porque chegaram tempos difíceis. E gente, isso é, no mínimo, estranho e atípico. A pessoa profetizar se expressando dessa forma. Até me lembrou um vídeo que eu assisti um tempo atrás, de um camarada que se disse defensor da Bíblia, do Evangelho, e no vídeo, em um dado momento, ele disse que estaria recebendo o Espírito Santo, o poder do Espírito Santo. E na hora, ele mudou de voz, de semblante, e aparentemente até mesmo de personalidade, aparentando nitidamente uma incorporação. E eu me lembro que nos comentários do vídeo, uma pessoa, que se eu não me engano era do Espiritismo, e a pessoa fez a seguinte observação: na igreja evangélica, Nem todas as manifestações são do Espírito Santo. Mas também existem entidades que atuam. E essa pessoa falou isso de forma neutra, não foi nem a título de criticar o camarada do vídeo. E isso é uma verdade. Até já comentamos sobre isso em outros vídeos. Eu falei sobre algumas igrejas neopentecostais, não fazendo aqui generalizações, que eu não gosto disso, mas isso acontece, e principalmente em igrejas neopentecostais, de estar incorporando elementos de religiões de matriz africana. Na liturgia do culto, nas vestes, na aparência, no comportamento. E essas pessoas que vivem atrás de falsas revelações, de falsas profecias, são presas fáceis.
são os mais fáceis de serem enganados. E uma das razões disso é porque muitos não estão aprendendo de fato, e eu acho que também existe uma escassez de homens de Deus abalizados, vocacionados por Deus para ensinar, para orientar, para ajudar, até porque a Bíblia diz isso, que Deus deu uns para pastores, outros para mestres. Tudo isso é a título de edificar a igreja, da igreja crescer, se desenvolver em sabedoria, em maturidade. E muitas pessoas, por falta disso, de uma liderança realmente capacitada por Deus, estão se tornando presas fáceis dessas revelações e profecias artificiais. E aonde muitas vezes até o diabo entra para enganar. E isso é triste, mas isso é uma verdade. E precisamos estarmos em alerta para isso. Eu quero mostrar aqui um trecho da fala, até já mostrei isso aqui no canal, a fala de uma entrevistada do Ederlan. O Ederlan, no caso, Sara Mariana. Eu achei muito pertinente o que ela falou. Vou mostrar um trechinho para vocês, para na sequência mostrar a experiência de um pastor. Dá uma olhada. Interessante. Dá uma olhada. Eu vejo hoje mais entidades dentro da igreja do que quando eu via no candomblé. Porque no candomblé elas tinham horas para se manifestar, tinham um momento delas. Mas na igreja eu já vi caboclo, eu já vi orixá, eu já vi Exu. Já vi tanta gente manifestada em entidades de candomblé achando que estava envolvida no mover do Espírito e na realidade estava envolvida no mover das trevas. Claro que não são todos. Uhum. Tem o mover do Espírito Santo. Eu sou pentecostal, eu falo em línguas. Eu entro no mistério mesmo. Mas existe também o mover das trevas. Uma vez a entidade, ela não se manifestou. Quando foi perguntar para ela onde ela estava, ela disse que estava na igreja enganando os trouxas. Então você está me dizendo que tem pessoas dentro da igreja que não estão libertas, que não manifestam espíritos malignos. Porque o mover do Espírito Santo tem um propósito. É pra e às vezes ninguém está percebendo. Ninguém está percebendo. Ou percebe e tem medo de expulsar. Não é possível. Por isso que tem um dom, gente, que as pessoas, eu acho que abandonou, o dom do discernimento dos espíritos. E apesar dessa moça não conhecer o caráter do homem que estava à sua frente, o que ela disse é uma grande verdade. E uma das formas de combater esse engano advindo de falsas profecias, de falsas manifestações, é justamente tendo o dom de discernir espíritos. Quando aquela moça adivinhadora na Bíblia disse a respeito de Paulo e os que estavam com ele, que eles estavam verdadeiramente ensinando o caminho da salvação, Paulo não aceitou e repreendeu para que o espírito se retirasse. Apesar da moça, pelo espírito de adivinhação, estar falando uma verdade, legitimando uma obra que era verdadeira. Se fosse nos nossos dias, com certeza, a moça adivinhadora agregaria muitos seguidores. Ah, ela está falando da parte de Deus. Afinal, está legitimando uma obra de Deus. E é nisso que o diabo está se infiltrando em muitas mentes, em muitos segmentos, religiões, igrejas. E precisamos ter cuidado. Dá uma olhada aqui rapidamente na breve experiência desse pastor que eu achei muito interessante. Esses dias eu fui num lugar, levantou uma pessoa falando, eu falei pro pastor da igreja assim, pastor, é o diabo que está falando ali. Ele disse, não, pastor, essa mulher é uma profeta aqui na igreja. Eu falei, é o diabo, pastor. Não, é o diabo, pastor. Eu tenho discernimento de espírito. O diabo está falando na boca daquela mulher. Ele disse, se é o diabo, então repreenda. Eu fiquei de pé e mandei, quando eu falei, caiu endemoniada. Ele disse, pastor, tem 10 anos que ela profetiza aqui. Eu falei, tem 10 anos que o diabo está falando aqui. Se não tem quem discirna os espíritos, o diabo deita e rola. Aí os crentes falam em língua, não tem quem interprete. Cheio de gente doente. A gente é tão incapaz que a gente pede para Jesus curar, porque ninguém tem dom para pôr a mão no enfermo e curar. Aí a gente quer que Jesus cura por soberania e não por dom. E no tempo da igreja não é por soberania que Jesus faz milagre. É pela mão dos crentes. Mas não tem quem ore pelos enfermos. As pessoas não querem orar mais pelos enfermos. Os milagres estão se extinguindo. E nós estamos com um monte de gente na igreja, acostumado com a religião, com a liturgia, com o culto, e parece que está tudo normal. Mas uma voz vai gritar no santuário. E eu faço aqui uma ressalva na fala desse pastor, quando ele diz que Jesus só cura nos nossos dias mediante aos dons de curar. Eu vejo que independentemente de você ter ou não os dons de cura, ou de estar perto de alguém que tenha, o que conta, o principal fator é a fé em Jesus. Se você acredita, ele pode sim fazer um milagre na sua vida ou te curar, mesmo sem você ter o dom. E diversas vezes, quando Jesus curava aqui na terra, ele dizia, vai, a tua fé te salvou. E teve locais que Jesus não operou grandes milagres por causa da incredulidade das pessoas. Então, se você tem fé no nome de Jesus, independentemente de ter ou não algum tipo de dom, ele pode sim te responder, te curar e fazer uma obra. Agora, é fato que
Estamos em dias que as pessoas estão realmente se acostumando com uma liturgia, não estão buscando mais os dons de Deus, dons de discernir espírito, os dons de cura. Isso é uma grande verdade e isso também é triste. Agora, dons de ver quem está no inferno e quem não está, tem um monte. Dom de dizer, ah, Deus vai fazer uma coisa grande nesse ano, sem dar especificidade nenhuma, não falta, está crescendo no nosso meio. Mas dom de orar para alguém levantar uma cadeira de roda, para um cego ser curado, para uma enfermidade ser expelida de fato, isso sim está escasso. E nós precisamos, isso serve de alerta para mim, para você, para a gente buscar nas nossas vidas os dons de Deus, a graça de Deus, para que venhamos contribuir de alguma forma para o reino de Cristo aqui na Terra, uma vez que Jesus está muito perto de voltar. E é isso o vídeo de hoje. Deixa a tua opinião registrada nos comentários, o que você pensa a respeito. Mais uma vez, obrigado, você está aqui, a sua visualização, a sua participação, isso é muito importante para o canal. Deus abençoe você, Deus abençoe a sua família. E conforme eu falei no início do vídeo, você que está começando um ano, precisando encetar novos projetos, talvez com algumas dívidas, eu tenho aqui uma oportunidade especial, de forma honesta, de forma segura, e aqui pela internet. Tom Dimas tem a minha confiança, como eu sempre falo aqui, porque de fato é uma autoridade quando o assunto é fazer renda, fazer dinheiro na internet. Preste atenção no que ele tem a dizer, que eu acredito que pode te ajudar, como tem ajudado muitas pessoas. Dá uma olhada. Se hoje você pudesse fazer uma renda extra de uns 300 reais, ou 500, ou até mesmo 1.000 reais, te ajudaria? Eu sei que te ajudaria, afinal é sempre bom quando a gente consegue ganhar um dinheirinho a mais, né? Olha só, esses são os resultados das pessoas que confiaram no meu trabalho e colocaram em prática aquilo que eu ensinei para eles. Eles estão ganhando de 1.000 a 3.000 reais todos os meses e é isso que eu vou te ajudar. Você só precisa ter um celular conectado com a internet, ter de 30 a 40 minutinhos livre do seu dia, que você pode começar hoje mesmo. E para você começar hoje, você só precisa fazer uma única coisa: clicar no primeiro link do comentário fixado, me chamar no meu WhatsApp. Lá no WhatsApp eu vou te explicar tudo como funciona para você ganhar uma renda extra e ainda por cima eu vou te dar um mini curso gratuito com 4 aulinhas e nessas 4 aulas você vai saber tudo que você precisa para você começar hoje a ganhar uma renda extra. E você pode ficar em paz, porque essa forma de ganhar dinheiro ela é 100% honesta e 100% segura. Essa é verdadeiramente uma oportunidade de ouro para ajudar você na sua situação financeira. Deus abençoe grandemente a sua vida. Clica no primeiro link do comentário fixado e me chama no WhatsApp que eu tô te esperando. Deus abençoe.